I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks,
When you finally feel like giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Thank you.
Começou o jogo! Hoje esperamos uma boa exibição. Não afastem seus olhos da tela. Que beleza! Entregou a bola de graça! Ele tem tudo para mirar no centro da área. Olha a pancada! A bola pegou ali na trave, mas não entrou. Vai de cabeça na bola. Que lindo! Jogada ilegal. Falta nele. E aí a cobrança de falta. Um belo mergulho seguido de um soco na bola. Grande jogada. Para fora, mas é escanteio. A bola saiu para escanteio e esta é a oportunidade esperada. Grande chance. Um desastre. Errou o alvo, a bola foi longe do gol. É lateral. O zagueiro se antecipa bem, chega para fazer o corte. Sua velocidade definitivamente é a sua melhor qualidade. Você vê que sempre aparece alguém livre para receber. Passamos a marca dos 15 minutos. Jogada ilegal. Falta nele. Atacando bem aberto. Tiro! Essa foi por muito pouco. Basta olhar para ele e ver como se esforçou para conseguir. Que lindo! Eu acho que ele deve estar com as chuteiras trocadas. Jogada para a lateral. E o juiz deu falta. Lançou na área. Rápido para frente. O que ele estava pensando? A defesa volta em peso, tentando parar esse ataque. Jogada para a lateral. Parece uma maratona. Jogada para a lateral. Tiro longo. O técnico precisa posicionar e treinar melhor a defesa. Para o lado. Toca, devolvendo a bola. Afasta a bola. Ele engatou uma quinta marcha e foi embora. Tiro de meta marcado, acho que não há nenhuma dúvida sobre isso. Toca de cabeça. Jogada para a lateral.
A defesa volta em peso, tentando parar esse ataque. Troca rápida de passes. Que fase, hein? Não sobrou para ninguém. O que eles vão fazer com a bola? E é falta. Não foi uma disputa de bola leal. O juiz mostra cartão amarelo. Vamos acompanhar esta jogada de novo. Aí houve uma agressão, né? Claramente houve uma agressão ali. Este chute foi um pouco longe demais. Jogada para a lateral. Veja como o time conseguiu envolver ali, sempre prendendo a bola. Olha o tiro. Um belo mergulho, seguido de um soco na bola. Grande jogada. Tá ganhando um escanteio aqui a equipe. E o placar permanece 0 a 0. Realmente no jogo aéreo ele é uma beleza. Que beleza, foi muito alta, forte. Ele sabe que pode fazer melhor. Sua velocidade definitivamente é sua melhor qualidade. E eles recuperaram a bola na hora certa. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Corta a defesa. Tenta dessa distância. A bola foi para fora, novo escanteio. É impressionante a batalha ali, Milton. Olha o empurro, empurro. O jogador tem que ter cuidado. Já, já vai ter cartão aí. E termina o primeiro período da partida. Os times estão empatados e nenhum deles parece querer mexer o placar neste momento. E o placar permanece 0 a 0. O juiz sinaliza para os dois goleiros e a bola está em jogo. A briga por ali. Que beleza! Entregou a bola de graça. Parece uma maratona. Tocou à frente. Bateu! Olha o gol! Conseguiu um cruzamento? Rebateu o goleiro! E ele fecha!
o gol. Olha, Milton, nessa jogada aí o goleiro merece medalha, hein? Porque a defesa do time dele não ajudou. Ele apareceu lá como um xerifão para evitar o gol. Toque na medida. Que lindo! Jogada ilegal. Falta nele. E aí a cobrança de falta sempre muito perigosa. E o juiz deu falta. E aí a cobrança de falta sempre muito perigosa. Será que ele faz? E ele não consegue ultrapassar a barreira. Assim fica difícil. Eles conseguem aliviar um pouco a pressão. E eles recuperaram a bola na hora certa. A bola foi cabeceada para frente. A briga por ali. A defesa está muito consciente. Basta ver o posicionamento. Afasta a bola. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Belo carrinho. Bateu. Ele vai conseguir um cruzamento? Eles mantêm a posse de bola, mas o time não vai para o ataque. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Para o flanco. E é falta. E aí houve uma agressão, né? Claramente houve uma agressão ali. E aí a cobrança de falta sempre muito perigosa. Realmente. E é gol! Gol! Realmente uma bela cabeçada. De qualquer maneira, eles estão um gol atrás. Eles têm muito tempo para virar o jogo. 35 minutos. Impedimento. O jogador estava completamente livre. Impedimento. O juiz assinalou o impedimento. Que pena, ele tinha todo o espaço que precisava. Quem está com a bola fica sem opção se ninguém se desmarca. Jogada para a lateral. Eles ainda estão tentando de tudo para reverter o placar. Um desastre. Eu sei que o jogador deve se sentir muito mal quando erra um chute dessa forma. O futebol rápido sempre é bom de se ver. Eles estão voando em campo. Ele
Ele está reclamando, mas não acho que vá fazer diferença. Outra vez a bola no meio de dois jogadores, se enroscaram. Arthur pega outra vez uma falta por ali. Bela jogada, pra frente, de cabeça. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Chegamos aos 40 minutos, apenas 5 minutos de jogo pela frente. Olha o tiro! É gol! Tá lá dentro! Eles têm muito tempo para virar o jogo. Eu senti a entrada aqui da cabine. O juiz mostra cartão amarelo. Sem dúvida, ele mereceu. E aí houve uma agressão, né? Claramente houve uma agressão ali. Agora eles estão se movimentando. Ele está indo muito bem. Continua com a bola. Mas o que ele vai fazer com ela? O time está trabalhando bem ali atrás. Vamos ver esse escanteio aí. É impressionante a batalha ali, Milton. Olha o empurra. O jogador tem que ter cuidado. Já já vai ter cartão aí. Então foi marcado um novo escanteio. Será que agora vai? Bom trabalho na defesa. Aí está o apito. Os jogadores deixam o campo. 2-0 no placar. Esta é uma derrota ruim, Milton. Eles lutaram durante todo o jogo para fazer alguma coisa. Isto certamente não agrada ao técnico, Milton. Eles tinham o jogo nas mãos e o deixaram escapar. Um jogo muito apertado, Milton. Eles tinham que decidir de alguma forma.